Nós estamos vivendo o sexto domingo do tempo da Páscoa e agora, nesse momento, nos unimos também a todos que estão na Romaria em Aparecida e agora há pouco, quando nós iniciamos a missa aqui, também iniciou a missa da Romaria lá no santuário e várias pessoas que não estão aqui conosco agora, um grupo nosso está lá em Aparecida, junto com a paróquia São Rafael, foram juntos, e só que da Arquidiocese de São Paulo, mais de 40 mil peregrinos foram agora pela manhã para Aparecida, e hoje a 116ª Romaria da Arquidiocese, e é o dia também em que a Arquidiocese vai receber as imagens peregrinas, que depois vão passar nas comunidades e vão passar aqui na nossa comunidade também. Nessa celebração, trazemos tantas intenções, tantas motivações, sentimentos, alegrias, dor, esperança, tudo que nós trazemos e colocamos na mesa da Eucaristia. Todos nós estamos sentados em volta dessa mesma mesa, para comer do mesmo pão que vai estar nessa mesa, este pão que é Jesus. Por isso que nós estamos em volta de uma mesma mesa, não tem uma mesa para cada um, e nem é delivery, nem é self-service, todos serão servidos para estar em comunhão com o Senhor, na alegria, na dor, nos desafios na vida e na busca de discernimento. Entre tantas intenções que nós temos na missa de hoje, de pessoas queridas, falecidas, nós rezamos hoje pela Dona Iracema, que sempre estava aqui conosco nessa celebração e faleceu nesta semana, celebrando também hoje um mês do seu Manuel, um mês depois estamos rezando também pela Dona Iracema. Então queremos transmitir a Maria José, ao Geraldo, nosso afeto, nosso carinho a toda a família. E a Iracema chegava sempre cedinho aqui, ficava sentadinha ali na cadeirinha me esperando, e quando eu passava perto dela, ela logo levantava e eu dizia, fica sentadinha, não precisa levantar. Com 91 anos ela sempre viveu intensamente a sua fé. Nós queremos hoje agradecer a Deus a vida da Iracema e um mês depois que faleceu também o seu Manuel, seu companheiro. Então os dois que iam celebrar agora 70 anos de casamento e estão os dois mergulhados na graça de Deus porque são a morada de Deus. E essa é a beleza da celebração de hoje. Nós quando ouvimos hoje de que o caminho do seguimento de Jesus tem muito desafio e nós precisamos refletir, discernir, para que o Espírito Santo sempre nos conduza para termos fidelidade a Jesus. O nosso critério na caminhada da vida é o amor de Deus. Por isso que o Evangelho de hoje vai dizer assim: se vocês guardarem a minha palavra e viverem o meu amor, o Pai e eu viremos e faremos em você a nossa morada. E aí nós chegamos a uma grande conclusão muito bonita: nós somos a morada de Deus, Ele que vem ao nosso encontro, não somos nós que vamos ao encontro de Deus, é Ele que vem ao nosso encontro. Nós somos chamados a acolher esse amor que Ele nos dá, Ele nos oferece. A graça de Deus é dádiva, é gratuidade, é um amor que não nos afasta, mas que nos aproxima. Nós ouvimos esse trecho belíssimo do livro do Apocalipse, em que vai dizendo: a nova cidade, a Jerusalém do céu, ela é brilhante, muito brilhante, é cheia de força e de luz, mas não tem mais nem o sol nem a lua, porque a luz é o Cordeiro. E onde não tem templo, porque a morada de Deus não é o templo, é a pessoa. Deus mora em nós. Às vezes nós usamos na linguagem comum dizer: a igreja é a casa de Deus. Não, a casa de Deus somos nós. Nós é que somos a morada de Deus. Se nós vivemos o amor a Ele, e se nós vivemos o amor ao outro, nós somos a morada de Deus. Nós fomos colocando, muitas vezes, Deus longe de nós, e Ele insiste em estar perto de nós. Quantas vezes nós ouvimos dizer: o céu é a casa de Deus? Já ouviu falar isso?
Ah, lá no céu onde mora Deus, Deus mora no céu. A gente tem que dizer para as crianças e para nós mesmos, Deus mora em nós. Nós é que somos a morada de Deus. Se a gente põe Deus lá no céu, ele fica muito longe. Deus está morando em nós. Nós é que somos a sua morada. Não é isso que diz o Evangelho de hoje para nós? Para que isso fique bem claro para nós? O Evangelho diz, se alguém me ama, guardará minha palavra. E o meu Pai o amará. E nós viremos e faremos nele a nossa morada. Então, nós somos a morada de Deus. Deus mora em nós. Pelo amor, por amor e vivendo o amor. Se nós vivemos o amor ao outro, se o nosso critério de vida é o amor que faz doação, guardando a palavra de Jesus, nós somos a morada de Deus. E essa morada que nos chama a uma transformação e a uma mudança de vida, e que nos leva a ter o discernimento. Jesus disse, eu vou deixar a paz para vocês viverem a plenitude da vida humana, para vocês serem cada vez mais humanos. Quanto mais humano nós somos, mais divinizados ficamos, mais próximos de Deus ficamos. A morada de Deus é a vida humana. Por isso que nós somos chamados a perceber a presença de Deus na vida de cada um dos nossos irmãos, de todas as pessoas, especialmente no amor a Jesus e no amor de Jesus, perceber nos mais pobres, nos fracos e nos pequenos, que a morada de Deus está sendo estragada, está sendo deteriorada, está sendo machucada, e nós precisamos defender a vida de todos, especialmente dos que estão em maior sofrimento, porque Deus está sofrendo neles. O Papa falou essa semana, quem não acolhe o irmão, não é capaz de acolher a Deus. Não tem como acolher o amor de Deus, se você não for capaz de acolher o teu irmão. Se você não for capaz de olhar para o teu irmão, e ouvir a dor do teu irmão, ouvir a dificuldade, o desafio que cada um de nós apresenta. Por isso que o Espírito Santo que vem, e Jesus nos diz, nós vamos mandar um defensor, e esse defensor, o Paráclito, é o Espírito Santo, é o que nos faz discernir no mundo de hoje, tão difícil, tão cheio de desafios, como em outros momentos, e cada momento da história tem seu desafio e sua dificuldade. O que é seguir Jesus hoje, nesta cidade, nesse mundo que nós vivemos, num mundo que é chamado por um grande pensador do tempo de hoje, dizem que ele está em declínio, eu não sei se está, o Zygmunt Bauman, que está com mais de 90 anos e continua sendo um grande pensador do mundo de hoje, ele diz que o nosso mundo de hoje é líquido. Ele fala, tem um livro muito famoso dele chamado O Amor Líquido, querendo dizer que tudo no mundo de hoje se tornou provisório, que nada é permanente, que tudo é passageiro, nada mais tem importância, consumiu e joga fora, até as pessoas. As pessoas se tornaram objeto de consumo, e faz parte da lógica desse mundo super individualista, onde o egoísmo está exacerbado, o não dar importância para o outro, não dar importância para quem é mais difícil, para quem incomoda, para quem está doente, para quem tem dificuldades. Parece que o mundo de hoje e o sistema que nós vivemos hoje não se importa com o sofrimento do desemprego de tantas pessoas. No mundo do trabalho, e hoje é o Dia Internacional do Trabalho, no mundo do trabalho as pessoas são dispensadas do trabalho sem pensar de que a única forma de sobrevivência que as pessoas têm é essa. No mundo da forma como ele está organizado, uma pessoa que fica desempregada fica sem acesso aos bens essenciais da vida, fica com dificuldade de se alimentar, de ter saúde, de ter as mínimas condições de existência.
um mundo que vai machucando tantas pessoas, que não permite e não aceita que os jovens entrem para o mundo do trabalho. Isso tem tudo dentro de uma lógica onde o capital é mais importante do que a pessoa e de que o trabalho. O Papa Francisco tem insistido tanto nisso, que o mais importante é a pessoa, que o ser humano é o centro da preocupação, iluminados pela luz do amor de Deus, para que a pessoa seja mais importante. Nós vivemos um mundo onde o lucro é mais importante do que a pessoa. A pessoa não está dando lucro? Fora! Não importa se ela morra, não importa se ela vai adoecer, se ela vai enlouquecer, se ela vai ficar desesperada, não importa. O importa, eu tenho que estar no azul, eu tenho que estar no lucro, não importa o ser humano, onde a luta pelo poder é encarniçada, e as pessoas lutam pelo poder sem nenhum pudor. A palavra de Deus é uma palavra que nos questiona, e o Espírito Santo de Deus nos chama a atenção, para que os nossos olhos olhem para esse mundo com mais atenção, e que tenham a força do amor, a força do amor, como a força principal da vida. Isso tudo é difícil, e se a gente for por esse caminho, vão achar que nós somos pessoas inadaptadas, porque o adaptado é aquele que aceita tudo do jeito que está, achando que do jeito que está é o normal. É o normal. O jeito como a sociedade está organizada hoje, e isso a nível mundial, é o anormal. É o que torna as pessoas sofridas, esquecidas, abandonadas. Esta semana, com a queda brusca da temperatura, algumas coisas me chamaram muita atenção. Uma delas, claro, é a generosidade de tantas pessoas, contrastando com a imobilidade, o egoísmo e o fechamento de tantas outras. Mas há o contraste nesse mundo. Um irmão de rua que vem sempre à igreja com os cachorrinhos dele, me avisaram de que ele estava com traumatismo crânioencefálico, depois de uma convulsão, teve uma queda tão forte, bateu a cabeça, ficou com traumatismo crânioencefálico, foi para o hospital Heliópolis e chamavam na rua, porque ele teve alta do hospital, sem poder andar, sem poder ficar de pé, puseram ele na rua com a receita e com o encaminhamento neurológico na mão. E ainda as pessoas do hospital disseram: nós não somos babá de ninguém, e ele está na rua porque quer, ele que saia. E os outros irmãos de rua, lá embaixo no Alcântara Machado, que o acolheram, puseram um papelão no chão, uma coberta, e o deitaram lá. Mas ele não podia ficar lá. Eu pedi a uma pessoa aqui da comunidade que me acompanhasse, e que fôssemos lá com o carro para buscá-lo, e o trouxemos para a única porta aberta que eu encontro nesta cidade, que os irmãos de rua encontram nessa cidade, a qualquer hora do dia ou da noite. Era bem tarde da noite, quando nós conseguimos chegar com ele na Missão Belém, e ele está lá. Ontem eu fui visitá-lo, ele não pode andar, não fica de pé, está lá sendo atendido. Ele talvez não quisesse, e de outras vezes não aceitou ficar lá, mas agora ele não tem nem como sair, mas está lá na Missão Belém, sendo medicado, precisa de tratamento neurológico. Agora, que maluquice de colocar uma pessoa nessa situação na rua, sem ter para onde ir, com a receita na mão, nem sabendo o que é aquilo. Estamos procurando agora onde é que está o RG dele, para que não fique sem nenhuma documentação. E a outra coisa que me marcou muito, na quarta-feira, quando teve a queda de temperatura acentuada, nós saímos pela rua à noite levando uma bebida quente, lanche, cobertores que eram insuficientes. E eu liguei para a Casa Guadalupe da Missão Belém
perguntando para o Eduardo se tinham alguns cobertores para me ajudar, porque tinha ainda muita gente na rua sem. E eu fiquei muito impressionado, que eu estava lá na área do Belém mesmo, os missionários e pessoas da Missão Belém vieram ao meu encontro trazendo cobertores nas mãos, que eles tiraram das próprias camas. Eles pegaram os seus cobertores, com que eles estavam cobertos, e trouxeram para a rua, para dar para os irmãos de rua. Isso é um sinal do que significa ser morada de Deus. Ser morada de Deus significa ter essa capacidade, essa generosidade de pensar no outro e não só em si mesmo. Nós somos um mundo que nos ensina muito a voltarmos só para nós. O amor de Jesus é o amor que nos ensina a nos voltarmos para o outro. Por isso que Jesus nos diz no Evangelho de hoje: eu vos dou a paz, não como o mundo dá. A paz do mundo é a paz do próprio bem. A paz do Cristo é o bem do outro. Essa é a grande mudança e a grande transformação que o Evangelho nos ensina. Jesus diz: eu concedo, dou, ofereço a vocês a paz, mas não a como o mundo dá. A paz do mundo se compra no shopping. A paz de Jesus se vive na vida. Se vive na vida, vivida por amor e voltada para os outros. Este é o grande ensinamento do Evangelho. Isso é a Páscoa que nos transforma. Isso é a Páscoa que muda a nossa vida. Isso é a Páscoa que nos faz nascer de novo. Toda celebração da Eucaristia é a celebração da Páscoa do Senhor, para que nós morramos para este mundo. Deixemos os valores tão egoístas e individualistas e sejamos, se for necessário, bem desadaptados, que não aceitemos nada do que seja egoísmo, individualismo, esse subjetivismo exacerbado, mas estejamos voltados para o coração sacratíssimo de Jesus, um coração tão cheio de amor, que nunca voltou-se para si, mas sempre voltou-se para o irmão, sempre voltou-se para o outro. Por isso nós rezamos, e isso rezava desde a minha tataravó: Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Nós somos chamados a nos assemelharmos ao coração de Jesus. Quem ama, se assemelha à pessoa amada. Esse é um grande exercício, fazermos-nos dóceis para nos tornarmos semelhantes ao coração de Jesus, não semelhantes à pedra, ao coração de pedra dos valores de uma sociedade que não se volta para o irmão, de uma cultura fechada em si mesmo, só nos próprios interesses. Assemelhar-se ao coração de Jesus é ter um coração aberto, alanceado, um coração que ama e que se volta para todos. Amém.